Olá pessoal, tudo bem com vocês? Quem acompanha sempre o canal sabe que quando eu apareço aqui na minha cozinha é que eu vou preparar alguma coisa gostosinha para vocês. E a receita de hoje é um bolo de milho super fácil, delicioso e é o meu preferido. Sabe aquele bolinho ideal para você receber uma visita, para tomar um cafezinho à tarde, um café da manhã ou para qualquer hora? Pois é esse bolo que eu vou mostrar para vocês. Mas antes de começar a receita, eu vou pedir para você clicar em gostei, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. E vamos lá. Pessoal, eu apaguei as luzes porque eu queria mostrar uma coisa para vocês que eu descobri há pouco tempo, que é como ver se o ovo tá bom. Antes eu colocava em um copo com água, se flutuasse é porque tá estragado e se afundar é porque tá bom. Agora eu descobri um outro jeito bem mais simples. Você pega seu celular, acende a lanterna e coloca o ovo em cima da lanterna. Se ele ficar clarinho desse jeito assim, ó, onde você consegue ver quase o interior dele, né, de tão claro que fica, é porque ele tá bom. Caso ele fique preto, escuro, é porque tá estragado. Então, ó, a gente vai precisar para essa receita são 3 ovos. Os 3 ovos estão frescos, então a gente pode usar. Então, aqui a gente vai colocar 3 ovos. Colocou aqui os 3 ovos, agora vai ser uma latinha de milho, mas antes tem que escorrer a água dela, tá? E vai despejar todo o conteúdo, todo o milho, aqui junto com os ovos. Agora a gente vai usar a latinha do milho como medida para tudo que for ingrediente que vai no bolo. Então aqui tem meia lata de óleo. Uma lata de leite. Aqui pode ser qualquer tipo de leite, tá? Eu tô usando o semi-desnatado, que é o que eu sempre uso em casa. Uma lata de açúcar. E uma lata de flocão de milho. Pode ser flocão ou milharina, tá? Eu prefiro flocão. Eu acho que fica mais gostoso. Agora é só bater bem, deixa bater bastante para não ficar nenhum cheirinho de ovo e misturar tudo direitinho. Bater bem, eu vou colocar uma colher bem cheia de fermento em pó. E bato mais um pouquinho, apenas para mexer mesmo o fermento. Batia, eu já untei uma forma dessas de furo e tá pronto. Agora é só colocar na forma. Fica uma massa bem líquida, tá? É normal, mas vai ficar uma delícia, vocês vão ver. E agora vamos para o forno, numa temperatura de 220 graus por 50 minutos. Agora é a hora de esperar esfriar para poder desenformar. Isso. Fica assim, lindão. Ele tá bem molinho porque tá quente ainda, mas fica super fofinho. Vou cortar um pedaço agora para vocês verem. E esse é o nosso bolo de milho, super fofinho, ó. Ficou uma delícia. Ele tá quente ainda, então tá bem molinho. Fica uma delícia, quer ver? Vou deixar vocês com mais vontade. Cheirinho de milho. Muito bom. Muito, muito, muito bom. Você tem que fazer em casa. Faz aí que eu tenho certeza que você vai gostar. Maravilhoso. Para quem gosta de um cafezinho ou até um chazinho também, fica uma delícia para acompanhar.
A receita com os ingredientes certinho, as medidas você encontra lá no blog espaçodamar.com. Vai aparecer aqui, é com cedilha mesmo, tá? E também tem um link no box de informações para você ir direto lá pro blog, só para você dar um Ctrl C, Ctrl V e salvar essa receita. E comenta aqui embaixo nos comentários também, que eu quero saber a sua opinião, se você gostou. Se você fizer, tira uma foto bem bonitona, posta lá no Instagram e me marca, que eu quero ver o seu bolo, tá bom? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de clicar em gostei, de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Uma ótima semana e até sexta. Beijo. Tchau.